Boa noite, boa noite, minha querida cidade de Alto Santo. Bom dia, meu Ceará. Bom dia, Brasil. Bom dia, mundo. Está no ar o meu, o seu, o nosso programa. Alto Santo é Notícia, aqui pela TV Macário. com isso também que vamos falar para o Senhor Joel, Platini, capitão. Daqui a pouco, uma entrevista com o nosso pastor Milo. Então sendo não pode perder aí essa entrevista. Vamos falar de tudo, tá certo? Aguarda aí, tá certo? Então, desde já agradecer a audiência de todos vocês, tá certo? Pela audiência do programa. Hoje é segunda-feira, 14 de junho de 2021. Desde já, muito obrigado pela sua audiência. E o que é que eu sou sem Jesus, Platini? Opa, estamos de volta novamente aqui. Já vou pedir desculpa a vocês, pessoal. Então, afinal a gente, que a internet não está muito boa, tá certo? Então, se cair, você fica aí atento. Que a gente volta logo, logo, tá certo? Quero aqui mandar um boa noite para minha amiga Cilda Macário, Célio Carneiro, Raimunda Almeida, é... Samara Vieira. Boa noite, manda um alô para mim, Samara Vieira aqui. É... Lá em Manuel do Branco, né? Tá certo? É, Raimunda, Jesus é o nosso Pai Todo-Poderoso. Só Ele sabe de todo o nosso problema. É verdade, Raimunda? Então vamos lá. Então, vamos já conversar com o pastor Nilo, né? Enquanto isso aí, prepara aí a nossa, a nossa mesa aí. Vamos aí soltar aí uma propaganda, não é isso? Enquanto o pastor vem para cá, tá certo? Vamos lá. O mundo tem mais de 7 bilhões de pessoas. Pessoas com diferentes características. Porém, há algo que nos une mesmo em meio às diferenças: o amor. O amor que surge quando vemos nascer uma parte da gente. Mesmo em meio a bilhões de pessoas, ninguém será capaz de amar o seu filho mais do que você. Pela lei da vida, você verá ele crescer, se casar e ter filhos. Contudo, não há como prever o dia em que esse ciclo irá se encerrar aqui na Terra. Quando esse dia chegar, saiba que há como deixar uma garantia que seus filhos e todas as pessoas a qual você nutriu amor e respeito irão ser amparadas. Como estrutura que ajudará a diminuir o impacto, a dor e dificuldade que esse momento trará. É para isso que existe assistência familiar Frei Damião. Para dar um par e assistência nos momentos que mais precisamos. Nesses momentos difíceis, saiba que poderá contar com a gente mais do que nunca. Fale conosco e conheça melhor os nossos planos. Assistência Familiar Freito União. Sua família em boas mãos. Pronto, estamos de volta. Já está aqui do nosso lado o Pastor Nilo, né? Vamos conversar com ele aqui. Boa noite, meu amigo Hernando Carneiro, Aluxi Poeiro, Rita Bessa e a todo povo bom. Pastor Nilo, desde já lhe agradecer por você aceitar o nosso convite pela primeira vez no nosso programa. Boa noite, tudo bom, pastor? Boa noite, Joel. Está tudo, tá tudo bem, graças a Deus, melhor agora, está aqui nessa companhia maravilhosa Valeu. do Fantástico, né? Pastor Nilo, é filho da onde? Eu sou filho de russas. Ah, pertinho. De Russas. Ah, do Jaguaribe. Terra boa. É. Pastor Nilo, começou quando? Qual foi o ano que você entrou na igreja evangélica? Eu me, eu me converti em 1994. Né? Me converti em novo. E daí teve o um chamado, né? Deus me chamou para uma obra e, com 18 anos, fui para São Paulo e lá frequentou na igreja. Lá eu participei de coisas, seminários, de né, uma, uma coisa, formação teológica. E daí surgiu a oportunidade, em 1999, finalzinho do ano, de vir visitar a cidade de Independência, Ceará. E fui lá, passei 15 dias fazendo missões lá. Foi um, muito bom. Conheci muita gente naquela, naquela coisa região, mas não era lá. Né? E um pastor colega meu, morada nova, fez um convite para mim vir para conhecer Alto Santo, Iracema, que eu já tinha na época um pastor. E eu fiquei aqui auxiliando eles, fazendo uma campanha, pregando aos domingos, às vezes. E foi onde surgiu a oportunidade da gente fundar aqui a igreja do Evangelho Quadrangular na cidade de Alto, de Alto Santo. Antes né? de ir para cá, você ficava do Iracema. Era. E foi onde eu conheci a minha futura esposa, né? que hoje é minha esposa. Era do Iracema, sua esposa? Exatamente. Bom, e o filho é de Iracema. É de Alto Santo, os dois. Ah, do é. do Alto Santo? É. Quantos anos está que você está no Alto Santo? Eu já, já fez 21 anos já estou no Alto Santo. É um cidadão do Alto Santo, é, Com certeza. Rapaz. Já tem um filho de quase 17 anos e uma filha de 5 anos já. 20 anos de casamento. Pastor, gosta do Alto Santo? Rapaz, eu não vou me mentir, não. É a minha paixão, Alto Santo. Oh, a minha esposa sempre fala, no filho, vamos mudar, vamos proteger a cidade. Quem tem a opção, o Ministério dá a opção da gente... Se quiser assumir outra obra em outra é, cidade, ele dá. Mas até o momento, não minto, o nosso coração está fincado aqui. Pastor, da onde saiu tanta coragem para você construir aquele templo? Eu já, que é bonito, né? É. Que ali é, é grande. É, você não conhece como hoje está, né? A gente já construiu a lateral, já fizemos Vamos sala furar. de criança, né? A coragem, ó, eu acredito que foi Deus. Eu sempre falo que aquele prédio, aquela obra ali, estrutural ali, eu sempre falo, foi Deus. Deus foi quem proveu tudo, né? usando pessoas, que é Alto Santo realmente tem pessoas de um coração imenso. Independente da coisa religião, muitas pessoas ajudaram ali. Isso fica registrado aqui, que o Alto Santo em peso ajudou aquela construção. Em sorteio, jantares que a gente já fazia, sempre a gente fez os melhores jantares. Sempre as melhores festas assim evangélica para arrecadar fundo foi sempre a igreja Quadrangular. Então eu agradeço muito ao Alto Santo, as igrejas vizinhas também que apoiou também assim de uma maneira extraordinária. Então foi muito foi muita luta, mas eu creio que foi Deus que nos deu força para fazer um prédio daquele. Muito né? bem. Temos uma história. Hoje a igreja tem assim há quantos fiéis? É, João, hoje a, hoje a gente nem, não temos nem base, porque eu sempre falo que a igreja é do tamanho que a cidade é. é <laughs> não, não possamos limitar a obra de Deus por um templo. Que aonde a gente vai, a gente ministra uma palavra. Se eu estou no meu local de trabalho, não tem como a gente não dar uma palavra a uma pessoa, né? Mas a igreja, quando lá tem uma membresia muito extensa ou espalhada pelo nosso Alto Santo. Eu louvo, eu louvo a Deus. E muitas pessoas hoje poderiam falar que hoje conheceram. São libertas, tiveram um casamento restaurado, filhos salvos de droga, de coisas erradas, tudo mediante uma palavra, um culto que a gente fez, uma ministração, um atendimento que a gente deu. E isso é muito bom, isso é gratificante. Eu me sinto muito honrado em pregar a palavra é de Deus. É um trabalho que muitas vezes não reconhecem, talvez por não entender, mas é um chamado, isso está dentro da gente. É muito bom a gente atender o próximo. E eu amo o próximo. Eu gosto de, de se aproximar das pessoas, independente de quem ela é, ou o que ela fez, deixou de fazer. Eu tenho algo a falar para ela. E isso eu tenho liberado. Muito bem. Hoje, para pregar a palavra na sua igreja, contra as pessoas marromênicas. Porque, porque não é todo que prega, né? É não. Nós temos, uns, nós temos obreiros, temos diáconos, tem um grupo de, de mulheres que são pessoas que, dentro do próprio grupo, tem mulheres muito capacitadas. Eu posso falar assim que para dar uma palavra, para pregar, não tem problema. São pessoas eu ouvi que falar que tem duas mulheres que é um destaque total. Eu até vou dizer o nome que dela que a gente tá vamos jogar aberto, né? Verdade. Sua esposa disse que é um espetáculo, né? Prega a palavra que é, deu beleza até, mesmo, só tem e a Nora de Décio, é o nome é Elisalda, né? Elisalda. Diz que as duas é um show à parte, isso é verdade? É, são mulheres de Deus que se entregaram à obra e tem feito. E tem outras mulheres também que estão se levantando agora também, mas elas duas por estarem nisso, a minha esposa, ela eu, eu sou até suspeito a falar, né? Mas hum. quando fala a verdade, não possamos omitir, não, não tem né? Que falar. é verdade. Ela é. realmente, eu sempre falo para ela que ela prega mais do que eu. Deus usa muito mais ela. Porque até Deus usa cada um da maneira que ele quer, né? E eu vejo que ela, Deus tem um carisma muito grande com a vida dela. Ela, Deus usa muito ela. É Elizalda também a parte é uma mulher também que permite ser usada. É um canal é de Deus. E outras mulheres e homens, Deus está tá levantando também com esse mesmo propósito. Muito bem. Entendeu? Pastor, um exemplo. Vamos dizer, é um exemplo, vamos dizer que Platini está aqui. Ele vai assistir o culto lá hoje na sua igreja. No caso, a no caso, se você quiser dar uma palavra sobre a, ele pode falar não, o espaço não, não, porque o culto, Joel, o culto ele é uma uma coisa liturgia já praticamente programada. estou entendendo? É um momento muito pouco, às vezes é uma hora e meia de culto e aquele momento é um momento todo todo, todo planejado para você dar uma palavra, né? Para as pessoas que vêm ali, você tem um momento da gente louvar, orar, orar pelos doentes, Interceder por pessoas que estão enfermas em casa, que pede oração, orar pela cidade, pelos governantes, então há momento para é, tudo. Então, praticamente, é muito cronamentado o culto. Entendeu? Então, não é que a gente não queira dar oportunidade, não é isso. Mas o culto ele tem a sua liturgia. Entendeu? Né? As pessoas vão lá, recebem o que está sendo entregue lá, que é uma palavra, é oração, é uma motivação, uma palavra que levanta, que exorta, às vezes, que às vezes nós precisamos de uma palavra que exorte a gente. A gente não é Feito, é mas mesmo. também tem uma palavra, porque a palavra é de Deus, ela é amor, ela é justiça. Mas a pessoa ela vai e ela sai de lá direcionada, sabendo que ouviu uma palavra que pode mudar e sanar os problemas da vida dela, entendeu? Tá então é um culto já preparado para receber as pessoas, para sair dali, já sair dizendo: Eu fui alimentada, minha alma foi alimentada, para não ter aquele momento de quebrar né, o que está sendo feito no culto. Tá certo. Nós não deixamos isso acontecer, Muito mas tem bom. momento de cultos campais, em casa e família, a gente dá oportunidade às pessoas ah. de darem testemunho, de ler uma palavra. A gente faz isso porque isso é importante. É onde a gente sabe que as pessoas têm um dom. Pronto, vamos dizer o seguinte: eu moro lá no sítio. Aí eu venho aqui fazer um convite para você ir lá fazer um culto na minha casa. Vocês vão? Com certeza. Absoluta coisa boa, pastor. É isso, é isso. É o que nós chamamos de, de pregar a palavra. Nós temos que ter, nós temos a liberdade e nós temos a oportunidade. Então, se as pessoas estão querendo que nós vamos é, ministrar um culto na casa dela, a gente vai sim. Isso é um prazer enorme. A gente faz uma festa, vamos falar assim. Porque Valeu. é maravilhoso você chegar numa casa e se sentir convidado para trazer uma palavra. Isso é muito honroso. Valeu. Imagine Deus como não se sente né, honrado por uma família ter convidado alguém para trazer uma palavra dentro da sua casa ou para a vizinhança inteira, né, que não deixa é, as vizinhas é, é, claro. Então, nós estamos abertos para pregar a palavra. Nós estamos convidados para onde quiser chamar, a gente vai. Eu Valeu. não tenho problema. Valeu. Boa noite aí para meu amigo Célio Carneiro, Hernandes Carneiro, Rita Bessa, Elisneide Moura. Ana Lúcia Freire, boa noite, Janaína Macário, Irene Santos, Conceição Crispim, Consuelo Nogueira, eh, Meriano Oliveira, Zineto Macário, porque assiste tem muita gente. No final, vamos dizer que o total de gente está aqui assistindo você, tá certo? Okay. Pastor, uma coisa que me deixa encafifado, que já aconteceu lá na sua igreja, às vezes eu pregando aquela palavra muito forte e tem que cai, porque é aquilo. Joel, é, é uma, não, não é difícil da gente explicar. Quando as pessoas elas estão sobrecarregadas com seus problemas, quer ver a pessoa está sobrecarregada com doenças, com Exato. enfermidade, às vezes se envolveu com coisas que não era para se envolver, com ocultismo, você não pode mexer com aquilo que você não conhece. Então às vezes as pessoas ficam brincando coisas erradas e isso atrai porque a palavra diz que o diabo ele é um espírito é maligno ele só precisa de brecha para entrar já Deus precisa de porta Deus quer que a gente abra a porta da nossa vida para ele entrar o diabo não o diabo só quer uma brecha quer brecha uma falha é aquilo quando nós damos permissão o diabo ele é tão sagaz que ele sabe que só entra na vida de uma é, pessoa quando a pessoa dá brecha e às vezes as pessoas ela está envolvida com tanta coisa que são brecha para o inimigo entrar porque o diabo, a obra dele é essa, João 10, 10. E ele veio, se não matar, roubar e destruir. Então a obra dele é destruir o que Deus criou. E a obra-prima é de Deus é a criação humana. E ele quer destruir, de todas as formas. Por isso que a palavra diz que Jesus veio trazer vida e vida com abundância. Jesus veio mostrar que o reino dele é um reino todo-poderoso. E o reino é do diabo, tem poder, mas não tem o poder total, porque quem tem todo o poder é Deus, né? que ele é absoluto. Muito Entendeu? Mesmo. Então deixa eu explicar. Então, essa pessoa cai, você está ali orando e pe... é o peso. É Vamos supor, se o senhor tivesse com uma pedra que você não pode carregar, você não ia cair, não? Verdade. Então, Paulo diz que às vezes as pessoas estão sobrecarregadas, pesos desnecessários, carregando um peso que não é dela. É tipo preocupação. Às vezes você está preocupado com uma coisa que você não está podendo resolver. Isso só causa peso, aí traz estresse, angústia, entende? Entendo. E a, or, e a oração, ela é, a gente está invocando o poder de Deus para curar. Por isso que muitas pessoas, às vezes, elas caem, mas não caem porque está com o diabo. Tá, às vezes, tem pessoas que estão endemoniadas, que é diferente. Mas caem, às vezes, pelo problema, a luta, a opressão é tão grande que a pessoa não aguenta. Eu pergunto, Joel, quando Deus ele vem, qual o ser humano feito de barro que pode suportar a presença dEle? Mas se lembre, a gente cai na presença dele, mas na presença dele a gente se levanta, Verdade. entendeu? Verdade. Deus restaura a gente. Maria Neusa, boa noite. Pauliana Feitosa, boa noite. Astrojildo Cesar, boa noite. Pastor, a gente sabe que aqui eu acho que aqui não são as que tem, acho que é bem oito igrejas. Dizem que a Bíblia é uma só. E por que tanta igreja? Te explico. <laughs> né? a, a palavra Deus é uma só Não tem nenhuma igreja evangélica ou católica Ela é detentora da palavra Dizer, A palavra é minha, minha igreja Não, a palavra é de Deus né? A questão de ministério É uma questão Onde os, os homens, sempre os homens né? Onde tem homens Vai ter falha claro né? Então o ministério Que Jesus veio fundar é na terra Se chama igreja, a noiva dele então não era para ver nem templo, pelo que a gente entende. Os templos começou a ser criado na época de Roma, quando a perseguição é cristã era tão grande que Nero viu, Nero foi quem percebeu que se mais se matava crente, mais crente se convertia, mais pessoas se tornavam crente. Aí ele disse: vamos dar um basta nisso, vamos ver o que vai é que fazer. Então ele começou a trazer os cultos para dentro dos templos. Foi ele que criou os templos. Entende? Entendo. Aí o, os templos, agora ia todas as massas, os ricos, os pobres, iam para o templo. Todo mundo se preparava e ia para os templos assistir os cultos. Nero foi esperto, Nero foi quem trouxe isso. Ele sabia que quanto mais ele perseguia a igreja, mais a igreja crescia. Entendeu? Então tem que fazer alguma coisa. Então Nero ele fez o quê? Ele perseguiu muitos cristãos, a gente sabe que foi a maior atrocidade em Roma, quem fez foi ele. Mas depois ele mesmo vê que que, que não era por aí. E quando os templos foram criados depois do reinado dele veio outro que o ocupou e teve a ideia a brilhante ideia de criar os templos mas a igreja não está presa a templo porque a palavra diz primeiros coríntios 3, 16, diz que nós é que somos a morada e o templo do espírito é de Deus então Deus ele não habita em paredes Deus quer habitar no homem que Ele criou à sua imagem segundo a sua semelhança então nós é que devemos ser a morada é de Deus Deus quer morar em cada pessoa Entende? Então essa questão de muitos templos, de muitas igrejas, que a gente chama, eu chamo de congregação, porque templos somos nós. Aliás, igrejas somos nós. Ali são templos. Né? A igreja é o povo quando se reúne. A comunidade quando ela se reúne, ela, se, ela forma a igreja viva, chamada corpo. E Jesus é o cabeça. Então possamos dizer que Jesus é a vida da igreja, porque a cabeça comanda o corpo. Entendeu? Então, essa questão de muitas igrejas é a questão de, de um segmento teológico. Tem os neopentecostais, neo tem os pentecostais, é a questão da interpretação. E isso faz as pessoas. Não, eu não vou seguir os arminianos. Porque os menina acreditam no poder do Espírito, outros não acreditam, outros acreditam que caem não são, outros acreditam que isso não é de Deus. Então começam a ver essas divisões. Não, não é que a palavra está errada. Os homens trazem uma interpretação e eles acabam fundando outros ministérios com nomes, com in, in identidade, mas sempre a palavra como base. Há algumas diferenciações na questão de doutrina. De doutrina costume. Ah, na igreja tal não se usa assim, o costume é esse, mas há sempre a base é a palavra. Enquanto a palavra for a base, esse lugar as pessoas devem ir. Porque lá tem a palavra é de Deus. A questão que o homem cria o costume, o hábito, vai assim, a mulher não pode assim, o homem faz isso, isso é questão de costume. Então se o senhor quer ir hoje ir à igreja, você fala não vou, não vou citar, não vou na igreja A, mas eu vou na B. Não ah, me senti, eu gostei lá. Então, quer dizer, você vai encontrar um lugar onde você vai se sentir bem. Verdade. Entende? Verdade. Então, essa questão eu não julgo. Eu acho até interessante. Às vezes, você rapaz, não gosta da igreja, tá porque é muito barulhenta. Mas eu vou para outra igreja ali, gostei, calmo, culto. É a palavra do mesmo jeito, só que o pessoal mais, mais calmo, não, não grita muito. Então, você já se identificou. Mas você não perdeu a palavra. Você foi a um, a um lugar que você se identificou no sentido. Eu me senti bem aqui, fui bem recebido, O povo é bom, gente boa, o pastor é legal. Eu me senti acolhido. Então, isso é bom. Por isso que tem várias igrejas. Ah, Entendeu? Entendi. Você pode dizer assim: não tem como eu dizer que eu não fui em uma, que eu não gostei. Não, então, é falar assim, né? Pronto. É? pronto. Tem para todos os gostos. Pronto. Boa noite aí, Newton Júnior, Zinete Macário, Newton. Nailton Lima, hoje o programa está fantástico. O professor Joel e o grande de Deus com o um coração muito humano, pastor Nilo. Nailton Lima, viu? Um abraço para ele aí, Nailton. Pastor, qual é a diferença que tem da igreja evangélica para a católica? Aonde a católica ela confia muito nas imagens. E as evangélicas não quer saber de imagem? Joel, é uma questão só de Bíblia, porque quando eu professo a minha fé, que eu digo assim, eu sou um cristão, e a Bíblia passa a ser a minha regra de vida, passa a ser o meu livro-chave, passa a ser o meu, o meu manual, passa a ser a lei que eu quero é seguir, então a primeira coisa que a gente vai encontrar é nos mandamentos. Lá em Êxodo capítulo 20, o primeiro, o primeiro mandamento, ele já, ele já nos ensina que nós não devemos adorar as imagens. Isso é Bíblia, isso está na Bíblia do Católico, do Evangelho, do Espírito, que a Bíblia é uma só. É. O pessoal pergunta, mas a Bíblia católica tem umas imagens dentro. Querido, é a mesma coisa. Essa Bíblia aqui ó, ela tem uns coisinários nela, tem ofício para casamento, celebração. Então é agregada, mas os 66 livros, ninguém muda. Você só agrega um livro. Você pode agregar aqui hinos da igreja. Eu posso, hoje eu posso. Se eu tiver dinheiro, eu posso chegar para uma gráfica e pedir. Eu quero que você pegue essa bíblia aqui e você coloque nela aí 60 hinos que a igreja já louva e agregue junto. E vou começar a vender bíblia. A pessoa vai ter acesso aos 60 livros. Mas esses hinos faziam parte dela? Não. Só está ali. Entende? É igual, a, a Bíblia é católica, a Bíblia é católica, a diferença é que tem mais sete livros, chamado canônico, né? que são livros, não inspiração é divina, que o, o não é reconhecido como livro inspirado é por Deus, mas são livros históricos, mas a Bíblia ela tem uma coisa formação de 66 livros, 39 livros formam o Antigo Testamento, e 27 formam o Novo, então são 66 livros reconhecidos como Bíblia Sagrada. É que, aqui é chamado de, como se fosse uma enciclopédia bíblica, né? são muitos livros. Então, aqui nós, nós podemos chamar que é uma biblioteca de 66 livros. Então, o que eu, o que eu posso falar ah, é que o primeiro mandamento que, que a palavra de Deus está escrito em Êxodo 20 é que devemos amar é a Deus sobre todas as coisas, mas na sequência tem o que não devemos fazer e não farás para ti imagem de escultura, não adorarás a ela, não se prostrará diante dela, e só ao seu Deus adorará e se prostrará diante dele e a ele dará culto. Está em Êxodo 20. Quiser que eu mostro aqui ao vivo está aqui. Certo. Entende? Por isso que nós entendemos que nós não devemos adorar as imagens, mas eu não questiono e nem julgo os que adoram. Entende? Porque eu sempre falo que é uma questão de conhecimento, os meus pais eram católicos, ele me ensinou, enquanto eu não conhecia, enquanto eu não me converti, eu vivi debaixo de um lar católico, meu pai, e minha mãe, eles me ensinaram aquilo que foi ensinado a eles, por isso que eu respeito, eles não tinham conhecimento dessa palavra, não tinham acesso, mas chegou um período que eles passaram a conhecer essa palavra, a ler, a ter que investigar, começar a perceber o que é certo o que é errado aqui, porque aqui é o livro de Deus. Aqui é o livro que é o manual para a nossa vida. Se nós queremos acertar o alvo, aqui diz o caminho. Jesus disse lá em João 14, 6, Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Então eu não questiono os que não têm esse conhecimento ainda. Eu posso levar eles a ter esse conhecimento conhecimento sem questionar, porque quem convence o homem não é o pastor, não é a igreja, não é os crentes. A palavra diz em João capítulo 8, diz assim, que quem convence o homem do pecado, da justiça e do juiz é o Espírito de Deus. Então nós temos só um papel de pregar a palavra, de pregar o amor de Deus às pessoas, arrependimento, que tem saída, que por mais que ela esteja lá no buraco, mas Deus a ama, porque as pessoas têm que entender, Deus ama cada um que está na terra, Deus ama. Depois, mas por que Deus permite tanta dor? Verdade. Tem um propósito nisso, né? É verdade, Se ele né? permite, é porque de alguma forma quer nos chamar a atenção. Quando um filho erra, o que é que um pai faz? Ele não corrige? É Você acha que um pai ele tem prazer em dar uma palmada em um filho? Não. Mas ele sabe que fazendo aquilo vai reprimir o mal que está crescendo nele. Tá certo. Por isso que temos uma sociedade desenfreada porque faltou a educação, às vezes. Isso. Né? Então, essa é a diferença da Bíblia católica para a evangélica. O católico ele tem a adoração às imagens, faz suas orações, suas rezas, baseada em um ídolo. Mas respeitamos de maneira nenhuma eu posso ir contra, porque se eu for, eu, eu não concordar é uma coisa. Agora, você criticar é outra coisa, então eu não critico, entendeu? Porque eu conheço a verdade, quem conhece a verdade é como luz. Deve levar os outros também a conhecer. E se a pessoa não quiser aceitar, então não somos nós que vamos fazer isso, né? Verdade, nós temos Deus um papel, Deus. né? Que é mostrar a verdade. Meriane Oliveira, pastor grande homem de Deus. eles Moura está batendo palma, Rita Aberta também batendo Tudo palma. Igreja, esse povo é. A Valneide também batendo palma, Vera Lúcia também, né? Astro também. E é muita gente, pastor. Quero mandar só um boa noite aqui boa noite. para a Igreja do Evangelho Quadrangular. Todos vocês, internautas e todas as redes sociais estão acompanhando aí o Alto Santo é Notícia. Boa noite, Deus abençoe. Obrigado por estarem aí e conta com a gente, tá bom? Mandar um abraço aqui para o pastor Carlos lá de Morada Nova, nosso reverendo, né? Que é o nosso superintendente, que está... nós estamos debaixo da graça dele, da bênção dele. É o nosso supervisor é, é, regional e que Deus abençoe a ele, a sua esposa, a família a Igreja Quadrangular lá de Morada Nova vanei também mandando uma boa noite Pastor é, Explica aqui para a gente Eu não entendi, não queria saber o porquê Por que é que para a pessoa se converter Para ser um crente tem que ir Para um lado para tomar um banho É assim Joel, quando nós lemos o evangelho De Mateus capítulo 3 A palavra diz que João Batista Antecessor de Cristo, o último profeta ele começou a pregar no deserto da Galileia. E no deserto ele pregava uma mensagem só: Eles diz: arrependei-vos, porque está próximo do reino de Deus. Quer dizer, eles, é, João é Batista, ele está preparando o caminho para que o, me, o Messias apareça. O Messias já era nascido, mas Jesus só começou a pregar aos 30 anos. Então João começou a preparar o ambiente para Jesus entrar, porque quando João morre, Jesus chega. João ainda batiza Jesus e o batismo é onde você vai entender. Por que, que a igreja católica faz o batismo é de criança e os evangélicos não fazem? Não tem a pergunta? né? Por quê? É. Porque a palavra batismo ela é uma palavra grega que tem como significado mudança de mente, de atitude, de pensamento, é uma convenção. Então, uma criança recém-nascida, ela não tem como discernir, ela não tem como dizer eu errei, eu pequei, eu confesso o meu erro, me perdoa Deus. Então, batismo é, é batismo de arrependimento. É quando a pessoa reconhece que é pecadora, aí ela diz que confessou Jesus como seu Senhor e único salvador, então ela precisa ser batizada. Você fala, mas batismo para quê? O batismo fala do novo nascimento espiritual. Porque João, ele profetiza, diz que o homem, aquele que não nascer da água e do Espírito, não pode ver o reino de Deus. Então nós viemos primeiro de que água? Aonde fomos gerados? Dentro de uma placenta, é cheio verdade, de água. É, é então, o primeiro nascimento nosso foi da placenta. Isso. Nós nascemos primeiramente de onde? Da água. É verdade, pastor. Aí diz: o um homem tem que nascer de novo. Como que eu possa nascer é, de novo? Esse texto está lá em João, aonde um homem chamado, na época Nicodemos, um muito culto, um doutor Hertalei, chegou, mestre, Jesus pregou sobre novo nascimento. Ele disse, mestre, mas como posso eu, sendo velho, nascer de novo? Aí Jesus disse, aquele que não nasceu da água e do espírito não pode ver o meu reino. Porque a verdade é que um homem de 50 anos pode nascer de novo. Quer dizer, ele pode se arrepender e começar uma nova vida. Quer dizer, o que eu fazia de errado, eu não faço mais. Não é porque eu virei crente, é porque eu conheci a verdade que me liberta. É isso que é a verdade. Claro. Entende? Então esse, essa questão da pessoa, ah, os crentes têm que ir para um açude, para uma piscina, tomar banho, é o batismo. Isso faz parte do novo nascimento. Porque Jesus, quando Jesus ele é batizado, Jesus, vai, Jesus não tem pecado, mas ele deixou o exemplo. Jesus não tem pecado, mas ele foi batizado por João para deixar para nós o exemplo, porque Jesus foi exemplo para nós. Aí depois Jesus morre, pregado em uma cruz, e ao terceiro dia ressuscita. Aí a palavra diz em Colossenses capítulo 2, diz que nós temos que. É, é, o batismo é o novo nascimento. Quer dizer, que com Cristo a gente morre, porque quando você é mergulhado é na água, simboliza Jesus sendo sepultado. Você pode ver que a pessoa desce de costa. Certo. Aí, ao mesmo tempo já levanta a pessoa. É o sinal, é, é, uma, é uma forma das pessoas entenderem que se com Cristo nós morremos, com Cristo nós ressuscitaremos. Isso para nova vida. Quer dizer, que o homem, mesmo com, com, no mesmo corpo, que fez coisas erradas, ele pode decidir em Cristo viver uma nova vida. Quer dizer, eu decido mudar o meu comportamento as coisas erradas que eu fiz, eu fiz, então isso é arrependimento, quando eu me arrependo, eu não é que eu esqueço o que eu fiz, eu só entendo que Deus ele diz, dos, desses pecados aí eu não passo mais na sua cara tá isso certo. é arrependimento, é tá quando eu não faço mais aquilo que eu pelo, pelo qual eu já me arrependi, tá certo. e Deus perdoa é. Alvaneide esse é meu pastor, louvado seja Deus Irene Sambro, é Neide Souza, Antônia Bessa Neve boa noite a Vandita, Glória, Irene Santo, aleluia. Graça Lima, Joel, o som está ruim. Não. É, é, é no seu telefone aí, viu, Graça? Tá certo? Poliona Feitosa, muito boa explicação. Zineto Macarou Glória. Olha aí, pastor. O negócio está bom. é Vamos lá. Pastor, por que é que os evangélicos. Não fale Maria que é mãe de Deus. Pronto, muito bem. As pessoas perguntam por que é que os crentes não adoram a Maria? Porque nós reconhecemos é, existe uma má interpretação sobre achar que nós não reconhecemos Maria como mãe de Jesus. Maria, porque Jesus como homem ele teve mãe e como filho como Deus ele tem pai. Então a Trindade é Pai, Filho e Espírito Santo. Maria foi só uma mulher escolhida por Deus para o propósito acontecer. Isaías capítulo 9 está lá a profecia. E diz assim: E uma virgem conceberá e dará à luz o um menino. Aí diz que o seu reino será eterno, né? o seu reino será grande, o seu nome será Emanuel, que em hebraico, quer dizer, Deus conosco, Deus presente, Deus agora, que é o Deus de já. E a palavra diz que essa, essa profecia ela não diz quem é a mulher, não cita nome, diz que uma virgem dará à luz o um menino. Aí diz, ah, Deus escolheu, é Maria, mas, mas a escolha, a gente só soube que foi, que foi ela quando Deus escolheu. Porque antes, todas as mulheres, todas as mulheres do dia, elas tinham essa. Elas se preparavam. Elas ficavam se preparando porque elas poderiam ser a escolhida para ser a mãe do Salvador. Ninguém sabia que era Maria. Dizia que uma virgem daria luz. Entende? Tô a dizendo. profecia, Isaías capítulo 9, diz que uma virgem daria. Então não diz o nome dela lá. Agora, no Novo Testamento, a palavra diz que o anjo aparece a uma virgem, de nome Maria. Aí sim, agora o nome dela é revelado. Mas lá, então quer dizer, poderia ser qualquer virgem de Israel, qualquer mulher. Entende? Muito bem entendido, parceiro. Porque... Entende, entendeu? Porque Entendi. as pessoas pensam que Maria foi escolhida assim, ah, é Maria, o nome dela é Maria. Não, era uma virgem, agora ninguém sabia quem era, havia muitas mulheres. E todas elas sabiam que ela, cada uma cada estava um dizendo assim, pode ser eu, pode ser eu. Então <laughs> todo mundo achava que era. Até uma hora que o anjo se agradou de quem? De Maria, Maria. podia ser um ano, uma, outro nome, mas disse que foi Maria. O anjo veio e falou com ela. Ela tinha acabado de se casar. Não tinha tido relação ainda. O anjo chegou e agraciou e deu uma mensagem para ela em Lucas capítulo 2. Está lá a mensagem. Né? E o anjo diz: Você vai ser concebido no seu ventre, o filho é de Deus. Ela diz: Como se eu sou virgem? Uma mulher para gerar um filho tem que ter uma relação com homem. É verdade. Mas ela disse, mas como ele diz, isso é obra do Espírito de Deus. Então foi Deus que gerou Jesus no ventre de Maria. Maria foi só o canal, foi só o lugar que Deus preparou. Preparou para nascer o filho de Deus encarnado. Entende? Então, nós respeitamos a Maria. Eu só não adoro ela. Quer dizer, eu respeito ela, entendo que ela foi um vaso de honra. Ah, se todas as mulheres hoje tivessem esse privilégio que Maria teve de servir ao Senhor. E ao mesmo tempo, em Lucas capítulo 2, Maria, no seu cântico, depois que Jesus nasce, Maria fez um cântico. Está lá escrito. E ela reconhece Jesus como seu salvador não como filho. É, é a pena. Ela diz assim: minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito no meu Deus, o meu Rei, o meu Salvador. Então, ela chamou seu próprio filho de seu Salvador. Então, ela reconhece que o filho que ela teve é o Salvador da vida dela também. Está lá escrito, não precisa ninguém interpretar. Faz entendeu? Certo, é. Mas nós reconhecemos, Joel, que Maria é um, uma grande mulher. Pronto. Nós não desprezamos esse título jamais, porque isso era desprezar a história bíblica e a própria palavra é de Deus. Se está aqui, é porque é uma mulher de grande honra. Nath Lima, glória a Deus, Graça Lima, aleluia, glória a Deus. É o pessoal aí que está assistindo. Já chegou umas mil pessoas aí? Só pra... Olha aí. Pastor, agora explica aí que eu queria entender. Por que é que tem vários bandidos que já matou gente, já por gente e depois se integra ao Evangelho? Certo, Joel. Isso a gente chama de transformação. O homem encontrou a Jesus. Tem vários textos bíblicos aqui no Evangelho de Zé de Marcos, e o mais conhecido é Zaqueu. Quem é Zaqueu, em Lucas capítulo 15? Zaqueu, ele é um publicano, publicano, e ele é um cobrador de impostos. Na época, um cobrador é de impostos, ele tinha uma autonomia muito grande, o dinheiro estava nas suas mãos, ele cobrava os impostos. Só que Zaqueu se tornou um corrupto e começou a extorquir as pessoas, quer dizer, cobrar os os impostos inde, indevidamente. E ele enriqueceu de maneira ilícita. está escrito na palavra. Só que com o tempo, esse cara ficou, ele era baixinho, que diz que Zaqueu era de baixa estatura, mas era um cara que ficou rico extorquindo as pessoas, os pobres, em vez de cobrar só os impostos que era que era cobrada por lei, ele passou a extorquir as pessoas, tipo assim, cobra mais, né? E o que era mais era dele. E a palavra diz que esse homem ele passou a ser odiado pelas pessoas. Odiado, porque as pessoas não aguentavam ver mais ele. E ele passou a ser rejeitado de tal forma que ele não... Ele não o texto diz que ele não, ele, não, ele não encarava mais a multidão, as pessoas mais. Mas era um cara bem sucedido, mas era um cara vazio, é de Deus. E um certo dia ele colocou, ele ficou sabendo que Jesus ia passar por ali. E ele não tinha como ver Jesus a não ser subindo em uma árvore. Subiu em uma figueira brava. Porque a palavra diz que ele era de baixa estatura e por causa da multidão. Quer dizer, Zaqueu era um homem que era odiado pelas pessoas, mas ele tinha um desejo de conhecer Jesus, pelo menos ver. Então o cara tinha uma um, um cara que tinha uma índole para baixo, acabada, não tinha caráter. Era um ladrão, era um, um cara corrupto mesmo. Mas ele tinha um desejo de ver Jesus. Talvez os testemunhos dele, de Jesus, deixou ele curioso: que Jesus perdoava, Jesus curava, Jesus fazia milagre. E aquele cara viu que Jesus era diferente. A mensagem que Jesus pregava atraía as pessoas. Em vez de expulsar, as pessoas vinham. Vinham as prostitutas, os pecadores, os doentes, os enfermos, vinham para Jesus. Porque Jesus, só ele tinha a palavra que tocava o coração das pessoas. Porque Jesus não acusava as pessoas. Jesus chamava as pessoas para ele, porque ele é o perdão, ele é a cura, ele é a salvação. Então ele atrai. Então Zaqueu subiu em uma árvore. Disse que por causa disso subiu numa árvore, porque era de baixa estatura e com medo da multidão. E quando Jesus foi se aproximando, foi Jesus que viu ele e disse: Zaqueu desce depressa, porque hoje me convém entrar na tua casa. E Jesus entrou. E a palavra diz que muitas pessoas querem: quem é este? A própria multidão começou a julgar e dizer: mas quem é este? Quer dizer, Jesus. Que come com os pecadores? Porque Jaqueu deu foi um jantar, um almoço lá. E todo mundo ficou criticando. Como é que Jesus entra na casa de um, homem, de um homem desse? É a mesma coisa hoje. Entende? Parece que a gente não quer ver o bem do próximo. Se alguém está no caminho errado, Jesus diz que quer tirar você do caminho errado. Se você quiser, se não quiser também, você pode continuar. Mas a palavra diz que todo caminho tem o seu final. Entendi. Tudo que você planta, você colhe. Então, Zaqueu, naquele momento, Zaqueu se levantou e disse, mestre. Tudo que eu tirei, eu devolvo quatro vezes mais. Jesus se levantou e disse: Hoje entrou salvação nessa casa, porque esse também é filho de Abraão. Então Zaqueu foi perdoado. Por que, que eu digo que Zaqueu se arrependeu e se converteu? Porque a convenção é uma atitude, é uma mudança. Zaqueu disse que tudo que ele havia feito de errado, ele ia corrigir. Pegou o dinheiro do errado e disse: vou devolver quatro vezes mais, que tinha juro. Isso demonstra arrependimento. É verdade, então, é quando a gente vê homens de Deus hoje que no passado foi estuprador, que matou... Estuprador não, porque estuprador não vive dentro de cadeia, né? É verdade. Infelizmente. É uma é. vida, mas não vive. É. Lá, lá eles têm uma regra, né? Mas homens que tiveram outros, com que já assassinaram, que fizeram, tiveram no tráfico, hoje são homens de Deus. E isso é um testemunho bom. Isso, isso é sinal que Deus pode mudar a vida das, das pessoas. Né? e que a gente pode ver que não há limites para Deus, que Deus pode mudar a vida de qualquer pessoa, independente o que ela fez deixou de fazer o que Deus quer de nós é o arrependimento, a mudança isso é arrependimento, é mudança de mente é quando o que eu fazia eu não faço mais isso demonstra arrependimento então, se... fiz que eu não conhecia, né? É. a gente só faz as coisas erradas até o dia que a gente conhece a verdade é verdade, é verdade meu amigo Arnóbio lá em Manaus boa noite é, Nini Torre gostou da pergunta. Tamo Boa noite. É, Paulinho Feitosa Jesus quer salvar os perdidos. É verdade. É verdade, é. né, pra, Lucas Lá em, Lucas, em Lucas capítulo é, Lucas 19 no verso 10. Jesus diz: Eu vim buscar e salvar o que havia perdido. Quer dizer, o que é o homem é perdido é o homem que está no caminho que não agrada é a Deus é o caminho que ele acha que é bom mas que o final é morte. Está lá em Provérbio 14, 12, diz, há caminhos que para os homens parece direito, mas o fim é morte, quer dizer, são caminhos que o próprio homem ele determina, ele que cria. Vou seguir esse caminho aqui, dentro que der. E o final é morte. O único caminho que nos leva à vida é Jesus. Pastor, casal está namorando, está apaixonado. No caso, é tudo apaixonado, no final ela saiu grávida. E o cara não mais, depois ela engravidou. E aí, qual é, que pecado é isso? a fornicação. O que? Fornicação, é que é o sexo antes do casamento. Ah, ah. Entendeu? Quer dizer, destruir uma vida, né? É o sentimento de uma moça. E tudo, eu creio que tudo por base, porque a Bíblia ela nos dá toda a base possível. O que você imaginar, Joel, a Bíblia ela tem base. Ela é referência, ela te ensina o que é um bom casamento, ela te ensina como criar filho, como administrar dinheiro. A Bíblia ensina tudo. É porque a gente, a gente tem a preguiça de ler isso aqui, mas isso aqui é o um manual para tudo, para a vida. Em Provérbio 1 diz no verso 6 que a palavra de Deus dá sabedoria ao sábio, entendimento ao simples. Então é o que nós precisamos, é isso aqui, isso aqui nos dá sabedoria. Para a gente resolver situações é diárias que nós, humanamente falando, não é não dá. E quando consultamos a palavra, oramos a Deus, temos aquele momento de oração, depois Deus ilumina a nossa mente. E a gente tem a sabedoria de como resolver esses assuntos conjugais que a questão é de filhos, finança, de todo o assunto que você possa imaginar, Deus nos dá graça e sabedoria para a gente resolver, entendimento. Então, o que eu percebo, assim, muitas vezes, é a questão da instrução familiar. Porque, biblicamente, é falando a moça deveria esperar e o moço deveria esperar até o casamento para se conhecer, entende? Intimamente. Porque Deus criou o sexo para o casal. Isso a Bíblia diz. Né? Deus presenteou o homem e a mulher com o sexo quando ambos estão namorando não deveria e não deve para Deus é pecado para Deus porque Deus criou o sexo para o homem para, para uma relação que só a morte é quem vem separar separar. isso é a Bíblia que fala isso não é questão de igreja A ou igreja B se eu, se eu sou é cristão a Bíblia é meu livro de fé porque as pessoas querem opinião eu não posso opinar por coisas que a Bíblia diz o que é se a Bíblia diz que sal é sal eu vou dizer que sal é açúcar então eu, tô, então, eu não posso. Então, se eu creio na palavra, eu tenho que ir pela palavra. E muitas vezes, por ir por essa palavra, a gente vai desagradar as pessoas. Ah, mas então, que você é muito radical. Não, não é que eu sou radical. A palavra diz que eu tenho que andar assim. Então, se a gente anda assim, diz, ah, você é de Deus e anda torto. Aí se a gente anda aprumado demais, aí ah, você quer ser santo demais. Então, eu prefiro ser criticado por ser santo demais. É verdade. Não estou falando aqui que nós não pecamos. Eu não vivo é no pecado. Mas pecar, eu peco. Quem é que não peca aqui? É verdade. Todos nós pecamos, nós não devemos é ter prática, quer dizer, mergulhar no pecado, deixar ele nos consumir a ponta você não tem mais é controle. Não, todo dia eu peco. Como assim? Qual o ser humano que não peca? Agora, é. o meu pecado ele não envolve a minha moral, de maneira nenhuma, não sujo o meu caráter. A moral, sou um homem de uma mulher só, graças a Deus, casado, bem casado, isso não, não critico, eu, eu me sinto honrado, e tenho honrado a minha esposa. Entendeu? Não sinto a necessidade de maneira nenhuma de fazer outra coisa casei com ela, fiz um voto de até a morte separar. Então, o que a morte é quem vai fazer o trabalho, ou eu ou ela. Pronto. Tá Entendeu? Certo, tá certo. É bíblia. É uma questão bíblica. Então, quando a pessoa quer viver de opinião, aí diverge. Porque eu não sou de opinar. Se você quer ouvir um conselho, eu te dou na palavra. Pronto, tá certo. Entendeu? Paulo Leona Feitosa, Jesus quer salvar os perdidos. Tá certo. Natilima. Lima falou a pura verdade, graça Lima, pastor Francisco Nilo, nota mil e a pastora também nota dez mil, botou mais, é, aí, aí, viu? É botou mais. Assim. <laughs> Deus abençoe, parabéns, graça. pastor, viu? É, é. Nath Lima, Jesus é o caminho a verdadeiro da vida, e a gente também batendo palma, pastor, eu queria entender, o sei que eu não entendo, Por que é que a pessoa quando se entrega a Deus nos evangélicos, ele fica mais fanático que os católicos. Eu não chamo de fanático, chamo de fervorosos, né? Porque fanático é meio complicado, <laughs> né? Mas são, são pessoas fervorosas, é porque ela é, é uma fé. Não estou falando que o católico ele não tem uma fé, não é isso. É porque a palavra de Deus, ela me ensina assim, quando eu estou lendo, porque nós temos uma leitura diária. O cristão, o evangélico, o crente, as pessoas dizem nós temos um hábito muito muito é, vamos falar assim é, é, todo dia nós temos nós temos a, a, nossa, a, a nossa leitura é, diária da palavra nós meditamos na palavra nós levamos a sério ler Bíblia porque nós não queremos ser chamado de, de pessoas que dizem que é crente mas não entende nada é da Bíblia todo cristão deveria ser um bom entendedor da Bíblia aliás qualquer pessoa porque isso aqui é acesso você tem acesso mas um crente que diz que é crente e não tem base para nada, anda falando coisa com coisa, não fala, é feio. Isso pesa sobre a congregação e sobre a liderança. Pô, que igreja é essa que os membros não têm preparação? É um pessoal que diz que é de Deus e vive uma vida... Entendeu? Nós temos que ser exemplo. Eu não posso ser modelo. O único modelo que eu devo seguir, nós devemos seguir, é Jesus. Porque Jesus é o um modelo para a nossa vida. Modelo de filho, modelo de servo, modelo da maneira que falava, que servia. Então Jesus é um modelo para tudo. Então tempo que seguir a Jesus. Jesus ele é aquele que eu me espelho nele, ele é o meu espelho. Quando eu olho para ele, a minha vida torna melhor. Entendeu? Então é a questão, não é de se tornar um mais fanático, é uma pessoa fervorosa, porque nós ensinamos lá a você praticar a fé. Não é ah. só dizer que você tem fé, ah, eu tenho fé. Não, é praticar. Você se torna uma pessoa mais fervorosa porque todo dia você tem que orar. É ensinado lá, você tem a escola bíblica, tem os cultos, e você é ensinado a orar, orar pelas pessoas, orar pelo seu casamento, orar pelo filho, colega, o amigo, e você ouve o louvor, e você aprende o louvor, você tem que ter uma palavra, então você se torna uma pessoa fervorosa. Ah, tá você é convidado a participar, porque você ser de Cristo e não participar é com Cristo, tá difícil. É tipo uma mesa, um banquete lindo, você se sente e não come. Então, nós somos chamados para uma mesa, um do banquete. É o melhor banquete que você possa imaginar. E os crentes, vamos falar assim, eles se sentem que tem fome. Então, eles vão lá e comem de verdade, participam de verdade. E as pessoas ficam empolgadas. Mas como é que Fulano é tão simples? E quando fala, fala de uma sabedoria. É porque são pessoas que mergulham mesmo e praticam a fé. Nossa. Porque luta, meu irmão, todo mundo passa. É verdade. Mas quem tem Jesus vence, viu, João? Pode ter certeza. Amanhã, né? o programa é Platini. Quem é amanhã, Platini? Galinha dos teclados, é isso? Quarta-feira que vai está aqui é o vice-prefeito da cidade de Iracema, não é verdade? Então, agora não para a segunda parte com o pastor Nilo. Mas onde não ir para a segunda parte, solta esse louvor. Daí depois a gente volta novamente com o pastor Nilo. Voltamos novamente com o nosso Pastor Nilo, Está aí um louvor muito bonito, né, para todo mundo que está assistindo aí. Pastor, vamos para a segunda parte da nossa conversa. Vamos aqui para a parte política. A gente sabe, de meu conhecimento, que quase todos os evangélicos, católicos, apoiaram o presidente Bolsonaro. E aí? Ele está no caminho certo, realmente está é, é, agindo que, com, como vocês esperavam? João, eu... eu todo mundo pergunta por que, que eu votei em Bolsonaro. Bolsonaro foi uma escolha de última hora, não foi mentir. É, a gente já tem, eu já tenho 44 anos. Hum. Então ninguém é menino. Acho que todo o cidadão tem direito de analisar com as redes, as redes sociais, nos deu acesso praticamente a tempo e a hora. O que está acontecendo em Brasília e no mundo. E a gente observou que, num tempo desse para cá, os, os governos anteriores que vinham governando o nosso, o, nosso, o, o nosso país, eles tomou alguns rumos que não foi, não era. Acho que nenhum brasileiro quer. Um brasileiro que pensa na pátria vai entender que foram governos que erraram muitos. Erraram muitos mesmo. Isso aí é uma coisa que quem vai na internet vê os absurdos que eles cometeram. Então, eu creio, Bolsonaro, primeiramente, parece que foi uma escolha da revolta do povo. A gente nota assim, o povo revoltado com o PT acaba resolvendo escolher Bolsonaro, porque é era era o que pregava uma mudança radical. Né? Que, no, que no começo, logo de início assim, é, como é que você vota num cara, boca suja, um cara que fala palavrão? Melhor o cara falar palavrão, não que eu concorde, do que o cara ser mansinho só falar bonito e fazer tudo errado. Então ele não mudou, eu, eu não estou aqui aprovando a conduta dele no sentido quando abre a boca fala algumas coisas. Não isso quer dizer que eu tenho que apoiar. Dizer, ah, beleza, é lindo. Não. Eu só. O que eu acho, o que eu vejo nele de positivo é que foi um cara que fez uma campanha dentro de um i, ideal e está governando dentro desse mesmo ideal. Quer dizer, governando para o povo. Trazendo, resgatando o Brasil, que nunca se ouviu nem a Copa é do Mundo. Que é uma coisa que todo mundo fica aceso, né? É Torcer pela aquela seleção, e o homem conseguiu resgatar essa paixão do povo Pelo Brasil é melhor. A gente vê isso, isso aqui não estou falando, isso a internet mostra. Ele conseguiu resgatar uma coisa que estava morta dentro do povo que era o que? Quem vamos colocar para governar o nosso país? O povo estava cansado. E agora parece um cara, parece um louco no meio do povo carregado pela multidão, trazendo uma proposta, parece que corre de louco. E está aí. Eu vejo assim: o positivo é um Brasil crescendo. Quem acompanha verdadeiramente as notícias certas, aqui não estou pesando isso, A ou B, esquerda ou direita. É a realidade. É um governo que tem saldo positivo. Quem acompanha o, o jornalismo em, todos, em todas as matérias, em todos os assuntos, vai perceber que o Brasil, o Brasil melhorou muito. E olha que estamos em pandemia. Aí questiona, pelas, não vou entrar nesses assuntos. Vacina, isso, a gente vê que já virou um jogo político. A gente vê isso, existe um jogo político, um palanque político muito, muito grande. Mas eu vejo muito positivo o governo de Jair Bolsonaro. Valeu, Entendeu? Valeu, Os cristãos é, votaram por uma questão de, de, de defender a família. O que é defesa da família de princípios, porque o Brasil estava se tornando um país entregado a, a, ao Deus dar, é, Dará. Uhum. E ele trouxe um. ele Não é que a gente não respeite quem tem suas opções. Ao contrário, eu respeito até demais. Claro. Respeito porque é um, é, um, é um ser humano. É, é suas escolhas, suas escolhas. Então, no caso, você acha que ele está no caminho certo? E também, vamos aqui para Paulo você acha que também. Joeni pegou o Alto Santo como ele pegou o Brasil também. <laughs> é, faz... Faz a, a mudança, é isso aí. Fazemos irmão? uma análise, sim, sim. Não, não tenho aqui que questionar. Acho que, que a gestão é passada. Isso se ninguém falar. Nem não. citar. Todo mundo viu. Precisa? Não. Eu acho que até um cego vê. E Joeni, quando ele assumiu a prefeitura, não sabe os grandes desafios que houve. E ainda há. Mas a gente vê que seis meses vai fazer, agora, tá, é. passou seis meses e quatorze 14, 14 dias cinco meses e quatorze dias. E a gente já vê um Alto Santo já pegando a pegada, já está numa pegada bem pesada. É né? Reforma do hospital, que era uma coisa que era o um sonho. Era o um sonho, é verdade. Não tinha mais hospital, não tinha mais uma estrutura. Era uma coisa que a gente procurava e chegava lá ninguém sabia que cor ele tinha sido. Era um rosa, era um vermelho, era um azul, era um amarelo. Tinha várias cores já passadas ali. E a gente vê um hospital desse já sendo reformado. E o que a gente vê é os benefícios que já está sendo vindo, já está trazendo. Mimil, empresário, né? Então, isso a gente vê que tudo é uma boa gestão. Um bom gestor, ele não só sabe cuidar da sua cidade. Ele, antes de tudo, sabe cuidar da sua vida, dos seus negócios. Pode ver que um bom gestor cuida muito bem de si. É então, ele trouxe para o nosso Alto Santo aquilo que ele só replicou. E o que eu vejo é um Alto Santo que eu imaginei que ia demorar muito uns sete, oito meses para o Alto Santo começar, pelo menos assim, vamos ver obras. E não. Nós vimos logo no começo da gestão, no terceiro mês em diante, o Alto Santo já se levantando, as obras, as construções, o desenvolvimento. Então a gente percebe uma coisa que eu vejo assim: pegou um Alto Santo amarrado, um Alto Santo que estava parado, um Alto Santo sem recurso, um Alto Santo que só fico, recebeu só com dívidas. Mas graças a Deus, com os compromissos que tem, com o caráter que tem, assumiu no começo não pôde fazer muita coisa mesmo, mesmo não mas assumiu a responsabilidade de pagar o que ele não gastou. Mas deixou o nome da cidade limpo e a cidade com certeza tem, tem nome agora para trazer recursos, né, de fora. Com certeza, porque viu a responsabilidade do outro é gestor. Mas uma coisa eu vejo que o bom gestor, ele não se atrapalha com o erro passado. O bom é gestor, esquece o que passou e olha para frente, porque se ficar naquela. Ah, na, né, no, você, ah foi que. É. Tá, já me recebi assim. Não, ele mostra uma coisa que eu vejo todos os dias. Ele é um cara que quer que pessoas cheguem até ele com solução conversa fiada ele não quer não. Porque é um cara de decisão, né? A gente é, percebe é que verdade. ele ele não se enrola é, com os assuntos. Não se enrola, não. É verdade. Ele sempre acha uma saída para resolver os assuntos mais difíceis que eu vejo lá as pessoas tendo e ele senta e, e sempre sai com a solução. Isso é muito bom para o nosso alto santo. É. Deus abençoe a ele. Pastor, você foi candidato a vereador. Você sentiu decepção na sua campanha? Não, era o que uhum. esperava ser mesmo. Não. Não, de maneira é, de, as pessoas perguntam. Muita gente achava quando foi no dia que abriu o azul, né? Falar assim que o termo, né? Que abriu o azul, o resultado. Muitas pessoas disseram: Pastor, como é que você está? Eu digo: Eu estou bem, meu amigo. Eu, eu me preparei. A minha esposa, quando a gente quando a gente decidiu, que a gente, a gente conversou, e eu disse: Eu vou entrar, eu vou me candidatar para experimentar. Claro. Tem uns que mas são evangélicos, mas ah, isso evangélico não voltar. Não posso fazer nada. Eu fiz o meu papel. Porque as pessoas dizem que entrar na política se corrompe. E eu entrei mais para isso, para mostrar aos meus irmãos, independente da religião, independente da placa, da igreja evangélica, da congregação, mostrar que um pastor pode entrar na política, porque todo mundo tem a visão que política é suja. Não. Eu não concordo. Alguns políticos é que é sujo. Ah, é política verdade. é a palavra regra. Dentro é. da minha casa tem política. Aonde eu fui criado com lado com os meus irmãos que eram 12 tinha uma política. O meu pai era o senhor da casa, a minha mãe era respeitada, meu pai era a autoridade, ele dava ali e delegava as regras. Isso é política. É política é uma regra. Para manter uma sociedade equilibrada, tem que ter regras. Política é uma delas. Mas da maneira que muitos fazem, que já vem com caráter sujo, aí vem para sujar a política. Aí acha na boca é do povo dos menos entendidos, diz: todo político é sujo. Entrou na política é corrupto. Aí diz: ah, pastor, você vai entrar na política? Você vai se sujar? Eu digo: quem disse? Quer dizer que é obrigado? Meu pai sempre falava: meu filho, você pode entrar no chiqueiro dos pocos. Você só não pode comer com eles. Meu pai falava isso para mim. Porque eu andava com pessoas na época muito jovem que ele não gostava. Ele via na, vi, na visão dele que as pessoas iam colocar no caminho errado. Era pai. Meu filho, ó, você pode andar com porco. Você só não pode comer o que os porcos comem. Então isso significa o quê? Eu posso sentar com qualquer pessoa, do caráter dela, não importa. Mas isso não quer dizer que eu tenho que participar do que ela participa. Né? Então eu entrei na política, fiz o trabalho de um político, pedi voto, entende? Pedi voto para a Joani, que era o, o, o candidato que eu confiei, que eu dei meu voto de confiança desde o início. E, tra e trabalhei. Não me senti decepcionado de maneira nenhuma pelos 112 votos, de maneira alguma, assim, pastor, mas igreja evangélico que tanta gente poderia ter eleito, Poderia, mas as pessoas não quiseram. Eu vou fazer o quê? E não perdi amizade com ninguém, não fiquei em cara feia com ninguém, porque eu sou maduro para entender. Minha esposa disse: meu filho, já que você vai entrar, se prepare, prepare o seu psicológico, porque mulher é isso. Ela disse, meu filho, prepara o seu psicológico para as decepções, que vai ter muitas. E eu disse, eu estou preparado, estou preparado. E ela sabe, e ela é testemunha, a igreja minha é testemunha, no sentido como pastor, que eu não sou dono dela, né? eu sou só pastor. A igreja é testemunha que eu não me senti decepcionado em momento algum. Eu fui avaliado pelas pessoas, com todos, com todos uau, fora, eu não me uau. senti nem mais e nem menos, não. Eu, eu, eu conheci uma parte. Porque eu não conhecia aquela política. Isso foi muito bom. Fiz novas fiz novas amizades. Conheci muita gente que eu não conhecia. Foi muito bom. E eu conheci uma coisa do lado da política. Que o povo, o povo, eu falava muito isso nas minhas entrevistas. O povo está procurando ser ouvido. Fiz muito isso na política, ouvir as pessoas. Mesmo que ela não desse o voto a mim. Mas eu parei para ouvi-los. Seus dilemas, suas insatisfação, seus desejos. O que queria, o que não queria, quais apostas para o futuro. Eu ouvi tudo isso, eu ouvi coisas que não posso nem imaginar. Ah, certo. Mas não estou decepcionado, não fiquei decepcionado. Pronto. Mas se você me perguntar, pastor, e na próxima o senhor vai? Já Aí vai eu... <laughs> então já estou respondendo para o senhor. Até esse exato momento, não. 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 dependo do Não, é do futuro. como eu falei para minha esposa. Filho. Até agora, o exato momento, eu não vou dizer que eu sou candidato na próxima. Pronto. Pronto. Entendeu? Porque eu tenho Pronto. pés no chão. Tenho uma esposa, tenho uma igreja, tenho família Pronto. e toda a gente é decidido. Pastor Nilo, falando da igreja, falando de política, para finalizar o nosso bate-papo, que aqui não foi um bate-papo, eu queria se agora trouxesse a palavra de Deus, a palavra de Deus. Pronto, pronto vamos tá trazer a palavra aqui. Vamos trazer, nós temos aqui muita palavra, Joel. se tem um livro que a gente pode descansar a nossa alma, nosso, o nosso coração, é na palavra de Deus... Eu vou aqui para o salmo mais conhecido... Acho que o salmo 91... né? As pessoas dizem assim... Ah, é um salmo muito bom... Mas é um salmo de uma palavra de proteção... Um salmo onde Deus... Ele demonstra que o que confia nele... Ele guarda ele como uma águia... um pássaro... Guarda ele de seus filhotes debaixo das suas asas... É uma referência de cuidados amorosos... Deus nos ama tanto... Você que está em casa aí... Assistindo... Acompanhando... Deus ele ama tanto você que Deus faz como a galinha faz com os pintinhos. No momento que ela sente que os seus pintinhos estão sofrendo algum perigo, diz que a galinha coloca todos debaixo das suas asas e esconde. O Salmo 91 diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a suma do Onipotente, descansará. Direi ao Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza. Nele confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarela da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas asas, né? com as suas penas. E debaixo das suas asas te confiará, e sua verdade será escudo e broquel. Então Deus nos esconde debaixo das suas asas. Eu acredito que no momento como esse, que nós estamos vivendo, uma pandemia, nunca eu estava falando ontem na igreja, que dos 44 anos que eu tenho, que eu conheço depois que me entendi pô, gente eu já vi muita coisa ruim no mundo já em 44 anos mas eu nunca se ouviu falar de uma coisa tão ferrenha como essa pandemia desse coronavírus a gente agora que está entendendo porque ele se aproximou tanto é de nós né antes estava longe até ano é. até ano é passado era muito longe a gente ouvia falar que fulano pegou que morreu e hoje nós estamos vendo os amigos. É pessoas conhecidas, pessoas da nossa convivência diária que já partiram. Né? Pessoas amigas da cidade, pessoas conhecidas na nossa cidade que estão entubadas. Isso é uma tristeza muito grande. Mas uma alegria também daqueles que já saíram e se recuperaram. Isso, mas estamos orando. A Igreja Quadrangular, eu digo porque, como pastor, a Igreja Quadrangular ela tem intercedido por essas pessoas, pela cidade. Como pastor, nós intercedemos pelas nossas autoridades. Todas elas, porque isso está lá em Romanos capítulo 13, que nós devemos é, interceder, orar pelas autoridades, porque não há autoridade que não foi constituída por Deus. Então nós temos esse papel. E essa é a palavra que nesse momento eu quero encerrar aqui, Joel, junto com o, junto com coisa você, é, é, que Deus ele, ele ainda é o refúgio que as pessoas tanto procuram. Eu não sei como você está em casa, sua família, eu acredito que, como todos no planeta estão passando por essa luta, talvez você está angustiado, aflito, está ansioso, está preocupado porque você tem família, você tem filho, pai, mãe, avós, e você fica receoso se eles contraírem o vírus, ou até mesmo o vírus conseguir levar ele. Então isso traz assim, um peso tão grande, uma angústia, algo tão terrível, que às vezes nós ficamos pensando qual a solução. Que a palavra de Deus dá. O que é habitar no esconderijo do Altíssimo? É quando nós entendemos que pela fé nós possamos se achegar a Deus e há um lugar nele que é um lugar de proteção, um lugar de esconderijo. E quando Deus nos esconde, ninguém acha. E Deus quer nos levar para esse lugar. Deus quer nos levar para a sua caverna oculta que é um lugar aonde Ele nos guarda, nos protege, nos abençoa e Ele traz ao nosso coração a paz que o mundo não tem, mas que Ele dá. Porque, como, como a gente pode é, ensinar as pessoas que você, no meio de uma tempestade, você pode ter paz? Ah, imaginou você ter paz no meio de uma tempestade? Que quando você vê uma tempestade chegar raios e trovões, o que logo dentro de você causa medo, né? Mas Deus ensina na sua palavra que, se nós colocarmos Jesus dentro do nosso coração, a tempestade ficando do lado de fora, isso não vai trazer nenhum mal. O importante é o que está dentro. Já vi uma frase que falava assim: Sabe por que, que um barco ele pode afundar? Quando é que um barco afunda? Não é quando ele enfrenta uma tempestade. Não é quando tem água ao seu redor. Um barco só afunda é quando a água que está do lado de fora entra para o lado de dentro. O que eu quero falar é que essas notícias ruins que nós estamos vendo nesses últimos dias, há um ano já mais de um ano morte e morte e mais morte. E a vacina está chegando, e creio que isso vai amenizar e vai trazer um consolo e vai parar isso. Mas enquanto isso não vem, o nosso coração tem que buscar Deus. Eu acredito que é hora das pessoas se voltarem para Deus, e Deus permite certas coisas, Joel, até para isso, para que o homem se lembre de Deus e se aproxime dele. Que às vezes nós estamos tão longe que é preciso Deus chamar a gente como um peixe. Joga aquele anzol e traz a gente à força, às vezes, para a gente entender que sem ele nós não somos nada. Então, eu quero deixar essa mensagem de fé para você que está em casa, sua família. Que, mesmo que você esteja se sentindo cercado de muita luta, seu coração apavorado, Deus ele quer levar você para o esconderijo dele um esconderijo aonde você vai sentir tranquilidade. Porque Jesus, uma certa vez, mandou seus discípulos irem atravessar um lago. E os discípulos, quando foram, uma tempestade veio, eles ficaram apavorados a noite inteira. E a palavra diz que Jesus veio andando sobre as águas ao encontro deles. E quando Jesus entrou dentro daquele barco, a palavra diz em São Mateus capítulo 8: e a tempestade cessou. Houve bonância. Aqueles homens se sentiram em paz. Quando Jesus ele entra, por mais difícil que esteja a situação, Jesus consegue trazer a solução, a cura. Ele sana a situação. Eu não sei como você está. Mas eu que essa palavra dentro o seu coração nesta noite. E você possa receber de Deus esse alívio, esse socorro, essa esperança. E você entender que os seus parentes, os seus amigos, Deus vai trazer. Deus vai salvar, Deus vai abençoar. E aqueles que estão entubados, Deus vai trazer de volta para mostrar às pessoas que Ele é todo-poderoso. Em nome de Jesus. Amém. Posso orar, Joel? Estou esperando. Aleluia. Graças a Deus. Só então, você que está em casa. Receba esta palavra e receba esta oração em nome do Senhor Jesus. Pai, obrigado por esse momento, obrigado pela vida desse homem tão maravilhoso, Joel. Obrigado pelo Platini, obrigado por, por cada pessoa, meu Deus, que nos proporcionou estar aqui. Eu te agradeço, Pai. E nessa hora eu me lembro da tua palavra que diz que a minha oração, a oração de um justo, muito pode na sua eficácia. Nessa hora, Deus, eu me lembro das milhares de vidas, Senhor, que foram ceifadas. Que foram tirada bruscamente das suas famílias. Mas lembro também, Senhor, que muitos estão ainda, Senhor, em hospitais, em UTIs, entubados. Outros estão enfrentando lutas terríveis. Mas, Deus, a tua palavra diz: clamas a mim e eu te ouvirei. E a minha oração nessa hora, meu Pai, é que o Senhor vá de encontro a cada vida, a cada ser humano nesse planeta na nossa cidade, no nosso estado, na nossa nação, no planeta Terra, pai, que a tua presença, que é uma presença extraordinária, maravilhosa, tu és o todo-poderoso Deus, que nessa hora o Senhor venha trazer alívio, cura, milagre, que o Senhor leve o homem a entender que o Senhor é todo-poderoso, que quando o Senhor quer agir, não há quem possa impedir. Então, Deus, eu peço que o Senhor libere a cura, do milagre, que nessa hora, Senhor, haja boas novas do céu, dentro de cada lar que nesse momento está ouvindo e recebendo esta oração. Que nesta casa haja, Senhor, a presença do Senhor visitando e fazendo, o Senhor, que a tristeza, a angústia se transforme em alegria eterna. Em nome de Jesus, Pai, eu oro, eu abençoo, Pai, para a glória do Senhor em Cristo Jesus. Amém. Amém. Graças a Deus. Pastor, estou arrepiado agora. Meu pastor Nilo, quero lhe agradecer aqui em nome de Deus por você fazer. Foi um show a sua palavra. Foi um show, foi mesmo. A parte Seja louvado. Muito bom, né? A gente só tem a agradecer a você, tá certo? E que outros convites vão vai aparecer mais ainda, Amém. tá certo? Deixamos aqui o microfone da TG Macaro para a sua despedida final ou algo mais que o me acrescentar. Só agradecer, Joel. Agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade, a você. Obrigado, viu, por, pela confiança. Claro. Não se convida se não confia, né? É verdade. Obrigado ao Platini, ao meu colega aqui que eu esqueci, Noélio, viu? Deus abençoe vocês e a você, querido em casa. Obrigado por ter tirado esse tempo e ter aí dado essa aud audiência à TV Macário. Estamos sempre à disposição, dizendo para a cidade de Alto Santo que a Igreja do Evangelho Quadrangular está de portas abertas, orando, recebendo as pessoas, abençoando vidas em nome do Senhor Jesus. Então, se você quiser nos visitar Fica na rua Rosa Francisca, 383, a Igreja do Evangelho Quadrangular. Cultos de terças e sexta, das 19h às 20h. E aos domingos, das 18h às 20h. Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, Joel. Fica com Deus em nome de Jesus. Passou de mim as pessoas. Viu? Obrigado. Graças a Deus. Deus é. seja louvado. Então, nossos comerciais pá. Agazim buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante, com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base. Propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King o palco ideal para um show de descanso. Gazinho Colchões, feito por gente feliz. Nice Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil. Moda praia e moda íntima no varejo. Eu Nice confecções, Rua João Vito Moura, número 59 em Alto Santo. Nice confecções. Atenção, população do Tibolo. O comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Diz que entrega 889 92 e 21 16 ou ligue nove noventa e nove comercial São Jorge ao lado da quadra de Zé do Fole organização Elbe e Lurdes agradecemos a preferência Vereador Otacílio de Orges, é um verdadeiro exemplo de vida responsável pelo desenvolvimento do agronegócio, com empenho, a determinação e o árduo trabalho de milhares de agricultores. Evoluímos, cada vez mais, alcançando um pleno desenvolvimento. O nosso reconhecimento e gratidão a todos que cultivam da terra o pão de cada dia e também na agropecuária, dando total apoio e também na vaquejada. Parabéns vereador Otacídeos. Vereador Maninho. A luz, o sol, o ar livre envolvendo o sonho do engenheiro. O engenheiro sonha com coisas claras, superfícies, tênis, um copo d'água, o lápis, o esquadro, o papel, o desenho, o projeto, o número. O engenheiro pensa muito justo. Mundo nenhum vem em cobre. Parabéns, vereador Maninho, pelo engenheiro e o grande vereador que Você. É. WK Solar, Energia Renovável. José Cristo Nascimento, representante, fica na rua Dr. Gaspar 760, Santa Luzia, em Nimoeiro do Norte, Ceará. Fone. Oito oito nove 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 seis, cinco dez oitenta e quatro. José Cleisson Nascimento, representante da WK Solar. Voltamos novamente com o nosso programa Santo é Notícias né? Tem uma entrevista espetacular com o Partonilo, né? Capitão, vamos agora trazer assim uma músicazinha daquela que maltata o coração, tá certo? Vai lá. Pensa que você foi buscar lá no fundo do baú essa música aí, capitão. Tá certo? Cadê o Capitão Wagner? Platini? Cadê o Celinho hein, com, com, com a Pito? Olá, sou o Capitão Wagner, líder do PROS aqui na Câmara dos Deputados. Tô aqui para comentar a aprovação essa semana de um projeto de lei um PLN 6-2021. Que garante um orçamento suplementar para cinco ministérios, somando todo orçamento, mais de um bilhão de reais para duas áreas específicas. A primeira delas, urgente, para que a gente possa viabilizar uma vacina completamente brasileira, através de estudos que já estão sendo realizados em cinco ministérios, e também para garantir o combate ao desmatamento ilegal, que faz, logicamente, que traz um grande prejuízo para a nossa floresta amazônica e para fauna e flora de todo o Brasil esperamos com isso contribuir para essas duas áreas e estamos comemorando muito em breve a vacina puramente brasileira e também o controle do desmatamento ilegal que faz tanto mal à imagem do nosso país mundo afora valeu Platini Maria Martins disse que essa música machucou ela viu viu capitão olha aí tá certo vamos lá menino casa Saudanha o já tá fechou viu pra ver Dá uma empolgação na sua lata. Você amanhã está aberto. na Saudanha, onde você encontra tudo em alimento. Carnes, frios, bebidas geladas, Organização do nosso amigo Valmília Lilia. Preço baixo é o nosso Forte Platini. O que mais? É... Olha aí. Oh, Peça a rifa é diz. É Depois da manhã, né? A rifa, 20 reais. Um. PS ou iPhone? iPhone 11, Red Lacrado, 128 GB. Data de 16. Só custa 20 reais o número. Eu quero tirar o meu, que pode ser sorteado. A pessoa, eu pego aí em, em 8 mil conto. <laughs> não não. Que mais, é. Quem? Drogaria Santa Terezinha, não é isso? Ah drogaria Santa Terezinha aonde você encontra todo tipo de medicamento meu amigo Giovanni tá certo lá e se você for de aberto o remédio é gratuitamente viu o telefone é 998 nove oito falar lá com qualquer pessoa drogaria Santa Terezinha viu Vamos lá Mel imóveis tá certo olha aí você que vai casar agora. Mero imóvel tá com vários tipos de camas lindíssimas e confortáveis, viu, Para fazer amor, Platini. uma bonita, né? Tem sofá, tem TV, o atendimento aí, beleza pura, tá certo? meu Imóveis, você sonha e a gente realiza, tá certo? Agora, agora vamos ter aí uma música bem bonita. Eu quero mandar essa música para Joé Bisté. Lá em São Paulo, quero mandar para meu amigo Giovanni Nel. Já passou a, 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 a Matheus? Já passou, já, já passou, né? Está certo. Maria Martins, Graça Lima. Vamos lá, essa música é bem bacana. Vai lá. Ei! Faz tanto tempo que tudo deixou de existir Agora que eu aprendi a viver esquecendo esse amor Ele aparece bem tarde na noite me diz que voltou Quem é? Sou eu O que é que você quer? Você é porque Por quê? Porque hoje sou eu quem não quer mais você. Que isso Esqueça o meu rosto, meu nome, esta casa. Me siga sem rumor. Não consigo compreender. Porra, esqueça meus olhos, meu corpo, meu beijo e todo o meu mundo. Está mentindo, posso ver. Esqueça que eu vivo, está tudo acabado. E não se surpreenda. De mim, que ao final, pra esquecer, você tem experiência. Fui procurar emoções, por isso parti. Em busca de sensações que nunca senti. Ao descobrir que isso tudo era só fantasia, voltei. Na verdade, o que eu quero e preciso é somente você. Adeus, ajude-me. Nunca mais falar. pense em mim, Adeus. Por quê? Porque hoje sou eu que não quero mais você. Por isso embora, Esqueça meu rosto, meu nome. Esta casa. E siga seu rumo Não consigo compreender. Bora, esqueça nos olhos, meu corpo. Eu beijo e todo o meu mundo Valeu, mas capitão, você botou pra lascar. <laughs> Platini, quem tem por aí, Platini? IDL de Alto Santo. Olha, toda quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira, estará lá no IDL doutor Márcio Luiz. Pense no médico bom. Qualquer coisa é só falar com Genileuta, viu, pessoal? Tá certo? E. Quem? É? Mercadinho Pai e Filho, é, Platini? Lá do Jardim. Mercadinho Pai e Filho, lá do Jardim, organização Tiaguinho e Tiago. Na rua Paulino Moreira, número 90. Lá você encontra o mais barato da região do Jardim. Tem todo tipo de, de frios, bebidas quente gelada, carne, cereais. Tudo isso aí lá, na organização do nosso amigo Tiaguinho e Tiago. Valeu? Ainda tem alguma coisa por aí, não? Ah, Messier, laboratório e clínica médica. Você quer fazer seu exame de sangue, seu exame de próstata, quer fazer exame do fígado, qualquer tipo de exame, de exame é só procurar aí Messier. Fica em frente ao hospital, não é isso? Laboratório, clínica médica. Valeu? Meus amigos, minhas amigas, Platini, capitão, obrigado aí pela audiência. Amanhã o programa é Platini, vai estar aqui galego dos Teclados. Quarta-feira sou eu novamente com o vice-presidente Iracema e você pessoal que Deus abençoe obrigado pela noite e até lá. Valeu! Obrigado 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 pelo tudo que me deste e apesar do por tudo que passei, obrigado pela força pra viver. Nessa longa caminhada que você me acompanhou, na estrada você nunca me deixou. Pra você não tem racismo, não tem branco, não tem negro, todos são iguais, merecem seu amor.